Olha, um acidente em Jandaia domingo pela manhã. Nós acompanhamos, olha aí, ó, esta motocicleta Hornet acabou se envolvendo aí, né, neste acidente. O condutor, na verdade, ele perdeu o controle de sua motocicleta e acabou caindo nesta ribanceira. Olha, um acidente na manhã deste domingo aqui na cidade de Jandaia. O condutor de uma motocicleta Hornet, ele acabou se perdendo aqui nesta curva de Jandaia e acabou caindo aqui. A gente até presenciou ele saindo ali da Vila Rica. Doutor, tudo bem? A gente presenciou ele saindo da Vila Rica ali, estava tudo bem, mas ele teria se perdido nesta curva aqui e acabou caindo aqui com esta Hornet, uma motocicleta de alta cilindrada, e ele acabou aí se perdendo na curva e caindo aqui, ó. Acabou batendo nesta placa, alguns motociclistas passam por aqui pelo local, mas esse acidente aconteceu nesta manhã aqui na cidade de Jandaia. Nós estamos neste momento, agora às 9 horas e 15 minutos desta manhã de domingo, onde o pessoal dá atendimento aqui a esta vítima. Ele saiu da Vila Rica há poucos instantes, a gente até viu que ele saiu da Vila Rica ali e acabou aí sofrendo aí este acidente. É uma motocicleta Hornet, ele acabou caindo da mesma aqui no trevo de Jandaia. Nós estamos acompanhando de para e passa para deixar os senhores bem informados em relação aí a este acidente de trânsito que ocorreu nesta manhã de domingo. Repito, ele saiu da Vila Rica agora há pouco, às 9 horas e 10 minutos, chegando aqui. Ele acabou se envolvendo aí neste acidente. Positivo, André. Nessa manhã de domingo aqui, a gente recebeu uma solicitação via telefone de emergência, onde um rapaz aí que estava fazendo um passeio com sua motocicleta de alta cilindrada acabou se perdendo aqui próximo ao trevo da Metáfora. O que chamou a atenção é que ele se perdeu aqui próximo a esse trevo e acabou batendo na placa aqui. Então, André, como pode ver, uma motocicleta de alta cilindrada, né, acabou vindo se perder e acabou colidindo numa placa. Ele apresenta uma fratura fechada em membro inferior esquerdo e vai deslocar para o Hospital da Providência. Pela cinemática do acidente, graças a Deus ele está bem, né? Por sorte, André, graças a Deus ele está bem. Foi apenas uma fratura ali, como a cinemática, como você mesmo disse, poderia ter sido algo pior. Vai ser encaminhado para o Carana? Isso, Hospital da Providência, para o Carana. Motocicleta de alta cilindrada é perigoso a curva também, né? Assim, sempre é perigoso, né? Ainda mais do perímetro urbano aqui, onde tem um movimento maior. O pessoal também às vezes acaba abusando um pouco da velocidade, sim, com uma motocicleta de alta cilindrada. Foi acionada a Defesa Civil e a Ambulância do SAMU? Isso, eu acho que como às vezes o pessoal aí na hora do pavor, né? Acabou ligando para os dois serviços de emergência, mas a gente acabou chegando primeiro, prestou o primeiro atendimento, juntamente com o apoio do SAMU posteriormente. Tá, e o Bueno passou as informações para nós em relação a este acidente. Você viu o trajeto que o cara fez com a moto, né? Você viu, se perdeu na curva, não conseguiu ali parar a motocicleta e acabou caindo. Segundo o Bueno, ele foi encaminhado ao Hospital da Providência aqui da cidade de Apucarana.